Fala pessoal, beleza? Atendendo a pedidos, hoje eu vou gravar um vídeo com smokes para vocês. E as smokes de hoje vão ser 7 one-way smokes, tá? Que eu vou usar aqui na Dust 2 e são top essas smokes. Começando aqui para tu smocar o escuro e pegar uma frestinha. Tu agacha aqui, ó, para pegar o pixel. Tem essa quebradinha aqui, ó, no meio, um pouquinho para a esquerda, tá? Solta com o botão direito. A smokezinha, você vem aqui agachadinha aqui no lado e você consegue ver a galera ali do lado. E quem tá aqui não vê nada. Não vê ninguém. E você pega o cara. Eu vou colocar o bot aqui para vocês verem. Pegar um botzinho aqui. Coloquei um bot maroto ali. Vai tentar marcar. Você vem aqui, ó, no meio dessa madeirinha, nessa quininha, um pouquinho para a esquerda, botão direito, soltou. Você vem aqui, ó, no cantinho, você consegue ver ele e ele não consegue ver nada. Beleza? Partir para a segunda smoke, também seguindo a linha de defender o bom B. Sobe no andaime, tem esse tijolo aqui, ó, na ponta desse tijolo aqui, você joga. Ela vai cair aqui debaixo. Você vem agachadinho aqui e pega quem tá passando no meio. Quem tá lá não vê nada ali em cima. E quem entrar aqui vai morrer. Botamos mais um botezinho ali. E vou mostrar aqui para vocês novamente o pixel. De pé mesmo, não precisa agachar. No cantinho dessa caixa, soltou. Bem agachadinho aqui e você consegue ver. E ele não consegue ver você. Perfeita essa one-way, muito boa de usar. Uma outra smoke aqui no bomb site B, para você marcar o meio. Você crava aqui entre a caixa e a parede. Tem essa caixa aqui, ó, você solta ela subindo a linhazinha aqui no cantinho em cima. Solta com o botão esquerdo. Pode subir aqui, ó, bem encostar na parede, subir uma vez, subiu a outra e você vem pra cá, ó. Você vai pegar novamente o meio sem que ninguém te veja. Vou colocar o botezinho para você perceber como dá pra ver bonito. E ele não vê nada de você. Sobe aqui pela direita, subiu, dá pra ver bonito o meio. E quem tá lá não vê nada, toma tiro, morre sem saber de onde veio. Agora uma outra one-wayzinha muito boa para pegar quem tá aqui, ó, no barril, quem tá no altar, quem sobe na caixa. Você vem aqui, ó, vem indo pro lado até trancar, né, entre as duas caixas, ó. Trancou, agachadinho. Nessa, no, no meio dessa quina aqui, ó, soltou com o botão direito, agachado. Ele vai abrir uma brecha aqui. Você vem agachando, vem agachando, vem agachando, até pegar o cidadão que está lá. Ele não vai ver você chegando. Quando ele morrer, ele vai perceber que foi pescado. Agora no bomb site A. Começar uma smokezinha muito boa para quem quer chegar aqui, que tá com medo, tem fundo, tem tudo que é lado. Cravou nessa no meio dessa grade aqui. Pegou essa janela, subiu até, tá vendo essa manchinha aqui, ó, no cantinho de cima, você solta ela com o botão esquerdo normal. Ela vai subir ali no degrauzinho. Você agacha aqui, ó, e começa a vir procurando, ó. Quem tá aqui não vê nada do que está acontecendo lá. Vamos colocar um botezinho aqui e um aqui. Então vamos lá. Chegou aqui com a smokezinha. Soltou. Vai cair em cima do tijolinho. Você começa aqui, ó. Pode abrir a mira. Já viu o primeiro. Sobe, pega o segundo. Quem tá aqui não sabe nem da onde veio o tiro.
Perfeita, essa one way é muito boa. Uma outra one way aqui no bombsite A, para você pescar quem vem do fundo. Eu botei dois bots lá. Você crava aqui entre esses latões aqui e a parede. Essa caixa aqui você pega na ponta e coloca para a esquerda o suficiente para ela passar e não bater na caixa. Então, provavelmente é o tamanho da minha mira aqui. Soltei com o botão esquerdo. E agora eu posso subir aqui tranquilamente, que eu enxergo eles ali e eles não enxergam nada de quem tá ali em cima. É uma one way muito show. Só que muita gente já tá ligada. Quando eles entram e vê algum tipo de one way dessa, eles acabam varando essa smoke, tentando dar tiro, né? Então você tem que ficar esperto quanto a isso. Então esse foi o vídeo de hoje com as one ways no mapa Dust 2. Para quem pediu, mais vídeos de one ways, mais vídeos de smokes, tá aí então, para vocês curtirem. E quem gostou, por favor, dê um like aqui embaixo, se inscreva no canal que tem bastante conteúdo. Eu fiquei umas 2 semanas sem postar vídeos, porque eu estava trocando meu computador. Agora volto a postar toda segunda-feira novos vídeos para vocês, beleza? Valeu!